As chanchadas foram a principal presença nacional nas nossas telas nas décadas de 30, 40 e 50. Este tipo de humor foi duramente criticado, porém aclamado pelas multidões, levando milhares de pessoas às salas. De grande importância para a história do cinema brasileiro, a chanchada foi responsável pelo surgimento de grandes nomes da nossa cultura audiovisual. Dentre eles, Carlos Manga, nome indispensável quando se fala de chanchada. O carioca José Carlos Aranha Manga, ou simplesmente Carlos Manga, iniciou sua vida profissional como bancário. Seu primeiro contato com o cinema foi através do ator e amigo Cio Farley, o que levou a Atlântida, uma das maiores companhias de cinema da época. Eu larguei dois empregos para entrar na Atlântida, ganhando uma bobagem, como todos nós de cinema, ganhamos uma bobagem. Um dia apareceu uma chance de eu fazer um número musical com o Dick Farney. Isso depois que eu consegui ser assistente de Amém Bicheiro, que foi o cargo maior que eu peguei, assistente de direção. Nossa Senhora! E fiz, mas em 1953, Manga lança seu primeiro filme, A Dupla do Barulho, filme que contava com a dupla Oscarito e Grande Otelo. Isso eles vêm aqui buscar porque nós vendemos. Não tenho nada com a dívida estrangeira. Meu negócio é com você, com as prestações do carro, que estão atrasados há 5 meses. Logo, seus filmes foram surgindo um após o outro. Em 1954, lança Matar ou Morrer, seguido por Nem Sansão nem Dalila, passando pelo Colégio de Brotos e muitos outros, do qual podemos destacar O Homem de Sputnik, considerado um dos maiores de seus filmes. Merci beaucoup. Alô? Oui? Não. Em 1960, Carlos espantou a todos ao dirigir 6 filmes neste mesmo ano. Quanto mais samba, melhor. Pintando Sete, O Palhaço Que É, Os Dois Ladrões, Cupim e O Cacareco Vem Aí. Senhoras e senhores, muito bom dia. Na nossa mesa quadrada, hoje excepcionalmente retangular, temos o prazer e a honra de contar com a presença do senhor Harun Salim Al Rascunho, que é o encantador intérprete. Vocês podem dar bom dia aos telespectadores? Fala que via. E aí, Uni? Salam Alec. Salut, Filipe. Filipe, Nassim Assari. Eu, Macalé. Desculpe, eu disse para que dessem bom dia. Já deram bom dia, boa tarde, boa noite, até amanhã. Até amanhã. Não, senhor, desculpe, eu me expressei mal. Eu entendi direitinho. Senhor Harun, inicialmente eu perguntaria ao senhor que acha da Guerra Fria na Europa. E ela que faça bem aqui na Massari, Caleua, Kibi, naquela baixa. Bem, eu entendi tudo, né? Mas pode ser que os espectadores não tenham entendido, então eu pediria a Cirita para traduzir para eles. Ainda em 1960, Manga percebeu que as chanchadas poderiam declinar e começou então uma outra atividade, a publicidade. Financeiramente foi muito bom, a melhor da minha vida toda, foi isso. É, realmente foi onde eu ganhei dinheiro. Que cinema, mais ou menos, né? Televisão mais, mas o problema foi ali agora, que eu mentia, mentia. Nesta mesma época, já pioneiro no audiovisual, voltou seus olhos para a televisão, passando pela TV Rio, TV Excelsior e Record. Na Record foi apresentador e diretor do programa Quem Tem Medo da Verdade, programa onde entrevistavam celebridades. Fui pensando, olha, nós estamos vivendo uma ditadura militar muito forte. Todo mundo tem medo. Botou farda, até matar mosquito, a pessoa tem medo. E não pode dizer nada. Eu preciso fazer um programa que irrite as pessoas, para que as pessoas joguem a raiva que está dentro deles em cima do programa. E aí me deu uma ideia. Quem tem medo da verdade? Eu vou julgar o Grande Otelo, vou julgar Dalva de Oliveira,
Eu vou dizer horrores deles. Quem tem medo da verdade? Quem tem medo da verdade? Quem tem medo da verdade? Se o senhor, para a sua lida diária, para os seus problemas diários, tem necessidade de um pequeno vício, como é que o senhor não admite que eu, para os grandes problemas que se me caem sobre os ombros, que o seu problema é fácil. O seu problema, o senhor vai para o consultório... É, mas só que tem uma coisa, eu fumando dois, três maços de cigarro por dia, nem sequer me intoxico. E o senhor tomando uma garrafa de cachaça se embebeda e foge às suas responsabilidades, foge aos seus deveres, foge às suas obrigações. E não vem aqui nesse programa tentar fazer com que eu me justifique à custa do meu cigarro. Nem sequer fico intoxicado, um copo de leite cura. E o senhor vem tomando uma vaca inteira que se consegue tirar da sua bebedeira. O outro foi o grande Otero, que chegou para mim e disse... Aranha. Ele me chamava de Aranha. Nunca ninguém me chamou de Aranha. Aranha, me bota aí nesse programa aí de novo. O que, Otero? Você quer que eu diga que você é um moleque que não vai ao trabalho na hora certa, que está bebendo, desligado, não faz nada. É isso que eu quero que você fale. Oh, pelo amor de Deus. Em 1980, Chico Anísio o convidou para dirigir o Chico City. Assim, Manga foi para a Rede Globo, onde após alguns anos dirigiria grandes minisséries e novelas, reencontrando o prestígio nacional. Em 2008, a Assembleia Legislativa do Rio concedeu ao cineasta o título de cidadão benemérito do Estado. Que eles começam a vestir o rosto do personagem. É aqui dentro que sai... que joga dentro do outro e que os dois formam um terceiro. Eu, quando comecei a minha profissão, um dia eu perguntei, mas eu vou ganhar para fazer isso?